Seja bem-vindo! Dá o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará
abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância
permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância
permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância
permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Hoje serei inspirado a escolher um caminho que me trará abundância permanente. Permanente.